aparência da arca. Isso tem sido amplamente discutido, especialmente depois de alegadas descobertas, mas ler na própria Bíblia nos vai nortear em toda esta confusão. Agora, o Deus de Israel lhes disse para construírem a Arca da Aliança em duas peças distintas. Uma se chamaria propiciatório, e os dois querubins deveriam ser feitos de uma peça só com a tampa. A outra parte era chamada de Arca do Testemunho, segundo os mandamentos de Deus, que também eram chamados de Testemunho de Deus, que estaria na caixa. Portanto, a caixa é fundamento deste móvel. Duas peças deveriam se encaixar e assim formar a Arca da Aliança. Agora tomaria muito tempo ler a descrição completa na Bíblia. Eu te darei uma referência e você poderá ler mais tarde. Apresentarei os detalhes mais relevantes aqui. Essa imagem representa a forma mais comum de ilustrar a Arca da Aliança por séculos. Tem similaridades com a arca supostamente encontrada na Etiópia, e a maioria das asserções são baseadas neste tipo de aparência. Por outro lado, é somente a arca que se diz ter encontrado debaixo do Gólgota que tem diferença marcante nos outros achados. Às vezes temos ideias que estão totalmente distorcidas. Se vemos incontáveis ilustrações da arca, então lemos a descrição bíblica e acabamos projetando esta imagem no texto. Espero poder mostrar que essas representações e réplicas tradicionais da arca não batem com a descrição bíblica. Vejamos alguns detalhes. A arca foi feita de madeira de acácia e recoberta com ouro puro. Os varais também eram de madeira de acácia, banhadas a ouro. Estes eram anexados à arca, passando por 4 anéis na base da mesma. Havia uma espécie de coroa ao redor dela. As tábuas de pedra deveriam ser colocadas na caixa. A arca tinha comprimentos de 2,5 côvados e 1,5 côvados de altura e de largura. O propiciatório não era feito de madeira, mas de ouro maciço, tanto a tampa como os dois querubins. Lemos que os querubins deveriam estender suas asas para cima, cobrindo o propiciatório com suas asas, e seus rostos deveriam estar voltados um para o outro. As faces deles, uma defronte da outra. As faces dos querubins estarão voltadas para o propiciatório. Os varais eram importantes, pois eram incorporados à arca, indicando que a arca não estava em seu destino final. Foi construída para ser móvel. De acordo com a descoberta feita por Juan Wyatt, do estado americano do Tennessee, os varais foram removidos em seu estado atual, e isso nunca foi mencionado na Bíblia. Isto poderia indicar que a arca chegou na estação final. Falaremos sobre isso mais tarde. A forma mais comum de representar a arca é com os dois querubins erguendo as asas desta maneira. Já a Bíblia não menciona explicitamente que as duas asas estavam erguidas, ou seja, a princípio essas imagens podem estar corretas. Mas prestando mais atenção, há um porém, porque na mesma descrição onde são dadas essas instruções, Deus diz duas coisas que muito sobrevoam. E ali virei a ti e falarei contigo de cima do propiciatório, do meio dos dois querubins que estão sobre a arca do testemunho. Aqui indica que deve haver certo espaço para Deus, certa distância entre os dois querubins. A primeira parte que se costuma esquecer é essa. Conforme a tudo o que eu te mostrar para modelo do tabernáculo e para modelo de todos os seus pertences, assim mesmo o fareis. Assim, a descrição da aparência da arca está centralizada entre esses dois mandamentos, que deveria ser construída segundo o modelo e que deveria constituir o lugar de regência de Deus. Paulo diz no livro de Hebreus que deveria ser construída segundo o modelo das coisas celestiais. Portanto, esses dois versículos são importantes em entender qual era a aparência da arca. Não podemos perdê-los de vista. A arca do Senhor que habita entre os querubins, sobre a qual é invocado o seu nome. Ó Senhor Deus de Israel, que habitas entre os querubins, tu mesmo, só tu és Deus de todos os reinos da terra. Tu fizestes os céus e a terra. Quando Israel queria um rei terrestre, Deus se comunicou com o juiz daquele tempo, Samuel. E disse o Senhor a Samuel, ouve a voz do povo em tudo quanto te dizem, pois não te tem rejeitado a ti, antes a mim me tem rejeitado, para eu não reinar sobre eles.
Vamos nos aprofundar nisso mais tarde. Mas o ponto agora é que Deus iria morar entre os querubins, além de estar sobre eles. A Moisés foi dito: "E ali virei a ti e falarei contigo." Êxodo 25, 22. Assim, a arca fugindo como um trono ou como um escabelo, tinha que oferecer espaço para o Senhor da arca. Essas representações não cumprem este requisito, já que não oferecem espaço para Deus. A Bíblia não diz nada acerca do tamanho dos querubins, por isso, eles geralmente são desenhados muito pequenos. Talvez seja um mal entendido que os querubins tinham a função de proteger a tampa, em vez de proteger o assento do trono de Deus. O padrão de medida daquela época era o côvado egípcio. E de acordo com as medidas bíblicas, a arca tinha comprimento de 2,5 côvados, o que equivale a aproximadamente 1,3 metros, e tinha largura aproximada de 78 centímetros. Isso, aliás, é um tamanho perfeito, não para um baú, mas para um trono. A caixa da arca tinha 78 centímetros de altura, o que significa que se uma pessoa se sentasse nela, teria a altura de um homem. E sabemos que Deus falou a Moisés face a face. Assim, ele frequentemente apareceu em forma de homem ao se comunicar, como vemos em outros episódios da Bíblia. Repito, se colocamos os dois querubins de cada lado desta maneira, o tamanho da arca não permite o espaço necessário para um rei. Mas se os dois querubins estão de cada lado nesta configuração, permite que haja espaço para que um rei em forma humana se assente no meio, com sua cabeça se erguendo por sobre os querubins. Mas sabemos que a maioria das vezes ele apareceu na coluna de nuvem de dia e em uma coluna de fogo à noite, para que todos os filhos de Israel que estavam no acampamento a vissem. A Bíblia diz que os querubins deveriam estar nas duas extremidades dele, significando que havia um assento, um espaço livre entre os querubins. Assim podemos mandar ralo abaixo todas as descobertas que não se encaixam nesta descrição. E vamos nos aprofundar na função da arca no santuário no próximo episódio, mas já vou me antecipar dizendo que deveriam aspergir sangue do sacrifício sobre o propiciatório para o lado do leste, mas nessa descrição não há nenhum lado oriental do propiciatório, só um espaço no meio, a não ser que você o coloque para lá dos querubins, o que não faria muito sentido. Mas diz que os querubins estariam na extremidade da arca, e isso cria espaço para que haja um lado oriental do propiciatório. Há uma suposição que os querubins sejam pequenos. Não há informação sobre o tamanho na Bíblia. Portanto, tudo o que podemos fazer aqui é especular. Se os imaginamos pequenos, esta seria a forma de representar a arca. Se a configuração fosse assim, como que alguém vai se sentar aí em cima? Mas se os querubins forem maiores, e um de cada lado, aí sim, também protegem o rei. Ao mesmo tempo que deixando espaço para o rei. Se disse a Moisés que construísse os móveis de acordo com o padrão das coisas celestiais. E como este é o lugar terrenal de onde Deus reinaria, deve haver semelhanças com seu trono celestial. Agora, no livro de Ezequiel, esse trono é descrito, mas em vez de querubins de ouro, os querubins são mais espetaculares. E mais, estão vivos. Em vez de dois, há quatro, portanto é um trono maior. Seu trono terrestre empalidece na presença do celestial, mas ainda assim são comparáveis. A arca tinha varais para erguê-la e movê-la. Enquanto isso, o trono celestial tem um complexo sistema de rodas conectadas aos querubins, o que gera os movimentos. Na descrição de Ezequiel, vamos aprender mais sobre a relação entre os querubins e o trono de Deus. O relato diz que os querubins têm duas asas se erguendo e se tocando na ponta, assim como na arca. Mas Ezequiel também descreve o segundo par de asas. As suas asas estavam estendidas por cima, da qual tinha duas asas juntas, uma à outra, e duas asas cobriam os corpos deles. Ezequiel 1:11. Ali também diz que tinham mãos debaixo de suas asas. A palavra cobrir, usada para os querubins do propiciatório, reflete a função protetiva que tinham. Os querubins sobre a arca, com as asas tocando uma na outra sobre ela, é um símbolo de proteção, de algo ou de alguém. Mas na visão dada a Ezequiel, o outro par de asas estava cobrindo seus corpos, porque ao mesmo tempo que protegiam, tinham que se cobrir como sinal de humildade perante a aparição do Senhor. Isso é crucial. Deus aparecia entre e acima dos querubins. Se esses querubins não tivessem uma de suas asas cobrindo seus corpos, não estariam preparados para a aparição do Senhor.
Moisés, que viu este padrão de comportamento dos querubins, percebeu que o outro par de asas teria que cobrir seu corpo para habilitá-los a estar na presença de Deus. O principal propósito era fazer com que Deus tivesse um lugar para comparecer. Em muitos lugares na Bíblia, vemos o mesmo padrão da atuação de Deus. Deus deixa de fora pedaços de informação, mas nos dá dicas de como encontrar uma resposta em outro livro ou capítulo. É como se Deus fizesse com que o leitor superficial falhasse em perceber. Mas ao que procura a verdade, é mostrado um caminho. Isso facilita que enganadores sejam desmascarados. Agora, no Novo Testamento, Yeshua, ou Jesus, foi tentado pelo querubim caído no deserto. Ele usou referências à Bíblia para tentar pegar a Jesus. Mas Jesus usou uma escritura adicional para mostrar que os versos que o oponente escolhera estava ligada a uma afirmação errônea. Sabe, a descrição dada em Êxodo precisa ser harmonizada com aquilo do qual eram réplicas, e não com nossos próprios pensamentos ou imaginação. Portanto, lendo a descrição, precisamos acrescentar outras informações de outras partes da Bíblia, para termos o quadro completo. Até este momento, esta é a única alegação que se encaixa nas descrições bíblicas, e não somente parte delas. É coerente com os dois requisitos que delimitam a descrição, e é fiel à explicação no meio. Agora, a descrição dada pelo homem de Tennessee, Estados Unidos, foi ridicularizada pelas pessoas que estavam seguras que esta era a aparência da arca. Foi a primeira pessoa a romper com a noção comum entre os artistas da aparência da arca. Mas, estranhamente, a descrição deste homem se coaduna melhor com a descrição bíblica. Este retrato dos querubins, onde não estão demonstrando humildade cobrindo seus corpos na presença do Senhor, e tampouco estão protegendo o trono do Senhor, porque não há lugar para o rei. Esta imagem com os querubins no topo e mais para o centro se encaixa, sim, em algo que lemos na Bíblia. Mas não se trata dos querubins que Ezequiel viu protegendo o trono de Deus, mas a descrição de um querubim que perdeu seu trabalho. Colocar o querubim no assento do Senhor é uma imagem do que o querubim caído queria. Tu eras o querubim ungido para cobrir, e te estabeleci. No Monte Santo de Deus estavas, no meio das pedras afogueadas andavas. Perfeito eras nos teus caminhos, desde o dia em que foste criado, até que se achou iniquidade em ti. E tu dizias no teu coração, eu subirei ao céu acima das estrelas de Deus, e exaltarei o meu trono, e no monte da congregação eu me assentarei. Aos lados do norte, eu serei semelhante ao Altíssimo. Lúcifer era o querubim que não queria proteger a fundação do reinado de Deus, sua lei. Ele cobiçava o assento de Deus. Os querubins dessas outras descobertas removem o lugar da aparição de Deus, colocando-se em vez disso no lugar de Deus. E mais, esta representação elimina um aspecto do trono. De fato, inspira o pensamento de que o homem controla a arca. É como se fosse um instrumento humano na guerra. Mas manter viva a noção de que se trata de um assento força as pessoas a refletir que ele pertence a Deus e que esse é o lugar do qual reinaria. Em Ezequiel 10, nós lemos como Deus abandona o santuário em Jerusalém, antes que os babilônios destruíssem o templo ali. Nessa descrição, o Senhor vai ao seu trono de majestade no céu. A arca se perdeu antes que o templo fosse destruído pelos babilônios, e ninguém viu a arca desde então. Ela se perdeu. Mas antes que ela desaparecesse, foi dito, Tua é, Senhor, a magnificência e o poder e a honra e a vitória e a majestade, porque Teu é tudo quanto há nos céus e na terra. Teu é, Senhor, o reino e Tu te exaltaste por cabeça sobre todos. E riquezas e glória vêm diante de Ti, e Tu dominas sobre tudo, e na Tua mão há força e poder. E na tua mão está o engrandecer e o dar força a tudo. Ó Senhor Deus de Israel, que habitas entre os querubins, tu mesmo, só tu és Deus de todos os reinos da terra. Tu fizestes os céus e a terra. O que aconteceu? Será que o Senhor da Arca desistiu de ser rei na terra?
Teria ele abandonado seu território, seu reino? Será que ele renunciou ao símbolo que indica que a humanidade lhe deve a lealdade? Será que ele repudiou sua lei e com ela seu direito de ser nosso juiz? Será que ele abandonou seu trono terrestre ou será que ele tinha um plano? Será que o Senhor voltou? Seria ele ainda o rei? Em Zacarias foi profetizado: assim diz o Senhor dos Exércitos, eis aqui o homem cujo nome é Renovo, ele brotará do seu lugar e edificará o templo do Senhor. Ele mesmo edificará o templo do Senhor, e ele levará a glória, assentar-se-á e dominará o seu trono, e será sacerdote no seu trono, e conselho de paz haverá entre ambos. Será que um querubim que protege o assento da graça, onde Deus reina, sabe o que iria acontecer com o seu Senhor? Qual o motivo de a coluna de fumaça não mais estar sobre seu lugar? Será que a resposta está em seu olhar? Para o que estão olhando? Era verdade o que Yeshua, o Cristo, disse, pendurado na cruz: perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Poderia o homem de Tennessee estar correto? Pode ser que a placa fixada acima da cruz dizendo "Este é o rei dos judeus" esteja correta? Teria ele sido morto sobre seu próprio trono e teria seu sangue descido sobre o propiciatório? Junte-se a nós no nosso próximo episódio, onde vamos falar sobre o porquê da arca ter sido colocada no serviço do santuário.